Deixa eu mostrar aqui, ó. Vem cá, irmão. Presta aqui. Isso aqui, gente, é gasolina, olha só. Gasolina que vai rolar no batismo aí dos novos membros. Ó, chega pra cá, gente. Vai se deixar perto de mim, eu levo pra casa. A gasolina tá caro, vou levar pra casa e já vai encher o tanque da moto. Tem óleo também, vai ser uma festa bacana. Japa, sobe aqui. Sobe aqui pra você comandar essa festa, vem cá. Prefeito, vem cá então, prefeito. Juntamente com a prefeita Jeane Winkler. Rafael, é contigo. Pega aqui, irmão. Vamos lá. Vai chegar pra cá, pessoal. Rafael Jaffa, manda bala, irmão. Boa noite, senhores. Agradecer o espaço, né? A gente está fazendo mais um batizado dos novos integrantes. Passaram pelo período de experiência, foram aprovados e hoje estão sendo batizados aqui na frente dos senhores. Para quem nunca acompanhou, esse é o momento que o integrante deixa de ser o PP, que é o iniciante, e passa a ser um membro efetivo de um clube. Para de palhaçada, Márcio. Vai tornar o negócio antes aí, cara. A prefeita Jeane, né, como prometido, hoje também será batizada. Tá? Ela vai descer aí. Já falaram comigo que esse ano é o último ano que a gente vem pra cá. Depois de hoje ela não convida nunca mais. Só peço, senhores, que evitem fumar aqui perto, tá? Por favor. Não pode fumar. O colete já tá aqui, prefeita. Já tá na frente. Eu convido aqui na frente também o Fernando. Fernando, por favor. Você vai ser o padrinho. Fica na frente aqui, por favor. Vamos lá. Apresenta vocês o integrante Javali. É pequenininho. Ele é pequenininho, gente. Por isso que é Javali. Apresento a vocês a Rogéria. Apresento o Fábio Maia. Apresento o Felipe. E a Carol. Uma salva de palmas para eles, enquanto eles podem dar o sorriso, tá, gente? E apresento a prefeita Jeane Winkler. Aí, o cabelinho nunca mais será o mesmo, prometo. É tratamento. Eu convido a senhora a descermos, né? Porque a gente não vai sujar aqui o palco, vai acabar atrapalhando tudo. Vamos descer por aqui? Mas a senhora é atleta, eu não sou não. Gente, alguém pode me pegar no colo? Pode pegar no colo também, Fernando? Pronto, estamos aqui embaixo. Um pinguinho. Batista, por favor. Batista e Jana, por favor, aqui à frente. Você como padrinho, né, de Carol. Fica à frente, Fernando, à frente. Como os padrinhos de Fábio, né, e o Javali não estão presentes, eu irei fazer as honras da casa, na condição de presidente, tá? Dizer aos senhores que hoje... Cadê gigante? Gigante tá? Gigante... Vai que gigante. Se posta perto dos seus afilhados. Fernando, pode ficar ao lado da sua afilhada. Gostaria de dizer aos senhores que hoje se inicia um novo ciclo. Tá? Hoje se inicia um novo ciclo. Calma, gente. Quer participar também? Tem lugar pra todo mundo. Eu vou pegar leve. Gasolina é leve. Então hoje se inicia um novo ciclo, senhores.
em que hoje você carrega a responsabilidade de estar no motogrupo, tá? Assim, com todo o ensinamento obtido até hoje, eu espero que vocês estejam multiplicando, né? Pois a gente luta muito para poder a sociedade enxergar o motociclismo hoje como uma coisa boa. Muitos acham que motociclismo é uma coisa de vagabundo, vê todo mundo de preto, vê todo mundo barbudo, com brinco, corrente pendurada na orelha, no pescoço, moto com caveira. Mas, na verdade, ninguém entende o real sentido disso tudo. Isso é um estilo de vida. Eu costumo dizer que a gente usa preto para esconder a mancha de graxa na roupa, né? Porque a gente anda com as motos velhas, cai nos pedaços também. Javali. Segundo batismo, nosso amigo Fábio Maia. Terceiro batismo, nossa amiga Rogéria. Quarto batismo, nossa prefeita querida, Jane. Quinto batismo, nosso amigo Felipe. E por fim, nossa amiga Carol. Agora eu vou pedir a vocês que se postem de cabeça para baixo e nós iremos fazer um ritual. Waving your